Você pode fazer o que quiser. Você joga fora o amor que a gente tem. Você joga fora. Thank you.
Vamos lá, gente, almoçar e almoçar com qualidade. Almoço, família, lá de restaurante, comidinha caseira hoje. Almoço de qualidade é aqui. Live restaurante, aquela delícia. Tem comida caseira esperando por você. Um verdadeiro gostoso almoço. Tem comida capricho pra você. Não perca tempo e sempre melhor. Thank you.
ajeita, meu amor. Eu tenho mais um.